Existem descrições variadas nas literaturas sobre o aparecimento de Matigadaré na Terra. E tem uma razão para isso. É que as aparições ocorreram em diferentes eras. No livro Shilalita Madhava, Shilarupa Goswami relata a aparição de Shrimatiradharani como explicado por Purnamasi Devi, a Gargi, a filha de Gargamuni. Os detalhes desse aparecimento por Purnamasi eram bem conhecidos, pois ela organizava todos os passatempos de Krishna e compartilhou essas informações apenas com Mãe Yashoda e Mãe Rohini. Numa dessas aparições de Matiradharani, é contada da seguinte maneira. Certa vez, o rei Vrishabhanu ficou meditando nas águas do rio Yamuna. O rei Vrishabhanu queria muito ter uma criança, especialmente uma menina. Ele ficava meditando no Senhor Vishnu e orando. Em uma dessas meditações, uma flor de lótus veio flutuando em sua direção. E quando a pétala tocou seu corpo, ele abriu os olhos e viu algo incrível naquela flor de lótus. Ele viu que a flor de lótus era muito grande. E ainda, além de ser grande, dentro da flor de lótus tinha uma menina muito bonita, da cor de ouro derretido, deitado dentro da flor. E a criança mexia de uma forma muito bela as mãos e as pernas. Ele estava muito feliz em receber aquela garota. E de imediato, ele pegou aquela flor de lótus com a criança e levou para seu palácio, onde estava sua esposa Kirtida. Srimati Radharani apareceu no lar terrestre de seus pais eternos, Kirtida Sundari e o rei Vrishabhanu.